Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Simulares e a gente está aqui para descobrir o que tem de novidade na DLC do pacote Europa. Sim, a DLC foi lançada hoje, no dia 14 de dezembro de 2021. A gente já está com ela aqui. Eu gostaria de agradecer a Frontier por ter me dado uma key para esse jogo, é, para essa DLC, né? O jogo eu já tinha. É, e eu gostaria de agradecer a atenção deles, foi super rápido, no mesmo dia eu já recebi, mesmo sendo um canal pequeno. Então, né? Agradecimentos aí para a empresa que continua fortalecendo o canal. Fechou? Então o que a gente vai fazer hoje? A gente vai dar uma olhada no, no geral do que, que temos de novidade. Tem bastante conteúdo novo. Ó, isso aqui é uma parte do que tem de conteúdo novo. Eu não botei todas as 250 peças de construção, justamente porque parte delas eu acho legal deixar aí na surpresa do pessoal descobrindo. E tem muita coisa que é muito parecidinha, são pecinhas pequenas e coisas do tipo. Mas a gente vai dar uma passada geral em tudo, tá? Podem ficar tranquilos. A gente vai começar é, falando do mais óbvio. Eu acho que são é, o mais interessante é a parte da construção, né? Realmente tá tudo muito, muito, muito bonitinho, muito bonitinho. A gente pode ver que todos os detalhes são muito bem feitos. A gente recebeu muito item novo é, para fazer esses detalhes, né, esses pequenos detalhes. A gente pode ver aqui as cerquinhas. A gente tem aqui as partes. Das portas, né? Esses arcos aqui a gente já tinha, mas ainda assim, tudo muito bacana. Uma coisa que eu gostei bastante da DLC é que ela trouxe muito desses decalques, né? Essas é, figuras que a gente pode simplesmente é, colar nas nossas construções como a gente gostaria e a gente pode fazer aí como se fossem rachaduras, né? Na nossa construção. Isso é muito legal. Aqui em cima também tem, ó. Bastante tipos diferentes podem ser usados aí de. Infinitas formas, né? É muito bacana. Então, eu vou passar aqui um pouquinho. Ó. Aqui a gente tem um banheiro, uma construção grande de banheiro. Legal. Isso aqui é banheiro também, né? Aqui do lado a gente tem a cabana dos tratadores. Tudo bem coloridinho, bem bonitinho. A gente tem aqui, ó, esse tipo de parede aqui é novo, né? Essa parede de pedra aqui é nova. Se eu não me engano, esse bloco aqui de baixo também é novo, esse de calcário. Eu não lembro exatamente dele dessa parede fininha aqui. É, não me estranharia ser algo novo também. Ó, isso aqui é novo, né? Esses adornos aqui no, no telhado, aqui na, na torrezinha, né? Na, no pilar. Bastante detalhe. Isso é muito legal. Eles trouxeram muito essa, essa estética do, do período medieval, né? O europeu medieval ficou bem bem destacado aqui. Ó, aqui também a parte mais holandesa, né? As construções bem fininhas e altas muito bacana muito bacana a textura as cores pegaram muito bem deixa eu tirar aqui o, a interface é, ó muito legal esses adornos no telhado eu vou mostrar para vocês são tudo peças é, separadas né que a gente pode é, ir construindo fazendo e, e modificando elas né ó a gente vai pegando aqui então tem bastante detalhe novo que dá para fazer as construções, ó, aqui é mais um decalque é, de, de destruição, né, de, de, a parede descascando, né, tem algumas que são com, com tijolinho, tem algumas que são só a tinta saindo, tem outras que são tijolinho mais cinza, né, só a pedra, aqui a gente tem uma entrada de zoológico, pronta, já com o tema da Europa, eu achei ela bonita, apesar de eu achar ela bem simples, ela não tem nada aqui em cima, né, não, é, eu achei ela bonita. Achei ela é, é uma base legal para construir mais coisas ao redor, sabe? É, não é uma, eu não sinto ela como uma construção pronta e finalizada. Eu sinto ela como parte de uma estrutura que você pode ir adicionando ao, né, aos poucos depois. Aqui a gente tem a nossa oficina, né, Outra construção fininha e alta, bem holandesa. Aqui a gente tem o nosso posto veterinário. É, onde é que é a entrada desse posto? Ah, aqui do lado. Eu botei ele ele de lado aqui, ó. Ele é assim. Essa é a frente dele, né? Então aqui ele tem uma varandinha, e aqui é o posto veterinário, aqui é a parte da quarentena. Grande, né? E a quarentena pequena. As duas. É engraçado que a, a quarentena pequena, apesar de ela ser a pequena, né? A construção dela de frente. Claro, essa aqui é muito maior. Mas ela não deixa de ser grande também, essa daqui, né? Então ela seria quase que média, vamos dizer assim, né? Aqui é a sala de descanso dos funcionários, né? Bonitona. Essa aqui tem toda a cara de, de vila medieval, né? Essa aqui é completamente. Vila medieval, bem, é, bem taberna, assim, alguma coisa nesse sentido e aqui uma versão miniatura dela, né? A gente tem também é, três novas construções bases prontas já de terrários, a gente tem essa daqui que tem uns detalhezinhos é, de, de ferro, né? Eu ia dizer arame, mas não é arame, é, é ferro. É, todos eles têm um tema, né? Então, por exemplo, esse aqui, ó, aqui tem o Ibex, Aqui tem a salamandra, aqui tem o, o gamo e aqui a gente tem o texugo, né, então os animais aí que vieram com essa nova DLC. A gente tem também esse aqui que parece como se fosse uma tenda, né, ele é um, um estilo assim, um pouco mais de tenda, fica legal, eu acho até para uma, uma, uma ideia assim de uma feirinha, algo nesse gênero. Mais aberto, né? Com, com todo, assim e tal. É, eu não botei nenhuma salamandra aqui, a gente já vai ver os animais, eu tenho ali os habitats. Eu vou botar a salamandra com vocês. Porque o habitat do terrário da salamandra ele é novo também, tá? Dentro ele vai ser tropical. É, é, na verdade, não é tropical, né? Deixa eu até confirmar aqui. É temperado, eu imagino. Só que eu acho que ele. É, não, é só temperado, tá certo. Só que dentro a estrutura parece a tropical. Deixa eu botar essa construção aqui perto da estrada. A gente dá uma olhada nisso. Ué, ficou o telhado? Ficou lá? Não, pega, pega tudo. Tira do grupo. E traz tudo para cá. Isso, isso aqui que eu quero. Vamos botar aqui uma salamandra rapidinho, só pra gente ver é, como fica aqui. Vamos botar um, um casal. Não precisava nem ser um casal, mas pode ser. Opa, aqui. Bota um casal aqui. E aí, se a gente despausa, eles vão trazer para cá, eu imagino, né? Aqui, ó, é isso que eu queria mostrar. Então, se a gente for dar uma olhada aqui, ó, é, não é o tropical, como eu tinha dito, né? Tá, tô, tô, tava errado. É um, mas é uma estrutura nova desse é, conjunto aqui do terrário trop, é, tropical, não é temperado, né? Se a gente pegar aqui as laterais dele, fechar aqui, colocar o 3D. É muito, muito bonita a estrutura como ela fica. Ó. Ela fica com os matos aqui caídos. Né? Ela fica bem bacana. Deixa eu ver se eu mexendo aqui a luz se eu consigo ver melhor aqui dentro. É, não vai dar pra ver muito melhor, não. Mas é isso aí, ó. Fica bem, bem bacana. E cadê essa salamandra aqui dentro? Essa aqui é a questão. Achar o bicho aqui dentro é, que é a questão. Ele tá aqui já? Depois a gente dá mais uma olhada para ver se a gente acha a salamandra. Né? Deixa eu dar um, um play aqui, vamos ver se ela. Ah, tá aqui, ó. Apareceu ela aqui. Aqui ela, ó. Bem pequenininha né? Um ambiente gigante para ela. E é isso, né? Ah, os itens extras aqui dentro, se a gente colocar ele completo, por exemplo, né? Com todos os itens, só A gente pode botar alguns troncos, pode botar algumas folhas. E alguns umidificadores. Né? Então. É, não, esse aqui não, não é tão natureza, né? Mas com os troncos fica realmente bem, bem bonito. né? Fica bem diferente. Pode tirar os troncos já muda bastante. Gostei. Gostei de como ficou. E eu gostei dessa tenda aqui também. É, dá para usá-la com bastante coisa. Tem bem cara de, de, de feirinha, né? Bem cara de feirinha. É, nos trailers a gente viu. Aliás, antes de eu mostrar nos trilhos que a gente viu ali dos barcos e tal, tem mais essa construção aqui que também é de terrário com uma árvorezinha, né? um pinheirinho de Natal no fundo, mais tematizada para parte de Natal. Tem muita coisa que veio com essa DLC que é puxada para o Natal até porque né, a gente tá quase aí na data, então faz todo sentido é, lançar junto. Esse ônibus aqui, ele é um ônibus de entrada de visitantes, tá? Ele não é só um item é, de decoração. Eu não sei ainda se a gente poderia é, Tipo, desvincular essa entrada e deixar ele só com a porta fechada, por exemplo. Ah, tem aqui, ó. Entrada aberta e entrada fechada. Então, tem como manter ele só com um item. É ótimo, isso é realmente ótimo. Por que, que eu digo isso? Porque se você quiser fazer um estacionamento, se você quiser fazer uma área de chegada dos seus visitantes, você pode colocar vários desses ônibus, né? É, e colocar, por exemplo, que só de um deles saiam as pessoas, ou que de dois ou três saiam, né? Então, isso é bem legal e a gente tem aqui o nosso barcão né Esse, essa balsa aqui ela já estava é bem, bem disposta nos trailers eles estavam mostrando bastante ela ela é uh, imagino que também uma entrada aqui por trás eu imagino né isso então a gente pode conectar aqui um caminho deixa eu ver se ele conecta automaticamente conecta automaticamente isso aqui já é uma saída de caminho então perfeito ótimo para quem quer fazer uma doca quer fazer algo nesse sentido é perfeito então para poder é, deixar a realidade, né? o realismo da parada um pouco melhor Se a gente for é, botar outra opção aqui A gente pode até pintar ele, por exemplo, aqui no editor ó, A gente pode colorir ele como a gente bem preferir Todas as informações que a gente gostaria né, Aqui a gente está mudando, eu não sei nem do que Imagino que aqui seja a bandeira Isso aqui que eu estou mudando a cor Ah, é aqui as listrinhas né? São os detalhes, né? A gente pode modificar como a gente bem entender. É, gostei que tem também toda essa função aqui dos painéis solares, né, bem eco-friendly. Então, é, acho legal essa estrutura toda do zoológico, quando possível. Né? Aqui a gente está usando um transformador padrão, que ele é, faz barulho, é poluente, aquela coisa toda. Né? Então, a gente tem aí os painéis solares. Acho bem legal. É, aqui a gente tem as construções lado a lado. Então, já dá para ver que, mesmo quando elas são muito diferentes, ainda assim elas continuam se encaixando. Mas qual que é a grande sacada dessa DLC? Eu acho que o legal dela é que ela me lembrou, de certa forma, é, quem jogou Planet Coaster vai lembrar do que eu tô falando. Lá no Planet Coaster a gente tem uma DLC que é de estúdios, né? Estúdios de filmes, assim, como se fosse uma Hollywood. E o que mais chamou a atenção daquela DLC, na época do Planet Coaster, era não em si a estrutura do que a DLC queria entregar como é, tema, como temática, e sim as peças que essa DLC trazia. Eu sinto que essa DLC aqui, talvez, ela venha a, a ser a DLC mais importante que a gente teve até agora no jogo. Por que, que eu falo isso? Por causa dos itens e das opções de construção que essa DLC vai dar pra gente. Não só a parte das construções de pedra, como as construções com madeira, elas vão ter muito mais estrutura é, realista, vamos dizer assim, com paredes como essas daqui, por exemplo. Ó, entendeu? Com essas de, é, de pedra aqui, né? Então... É, os detalhes dessa DLC estão muito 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 absurdos tá Estão realmente muito absurdos aqui a gente tem algumas construções eu vou mostrar meio por cima a gente pode dar uma olhada mais aprofundada nelas mas aqui a gente tem partes de pontes aqui a gente tem algumas cercas novas algumas é, coisas para jardineiro né para é, aquelas caixinhas de janela para botar flor ou até para carregar coisa a gente tem umas cercas aqui que a gente pode colocar tanto nas varandas como né, no chão mesmo no solo a gente tem aquelas é... não é arabesco o nome disso aqui como é que é o nome disso aqui é, arandela tem essas arandelas aqui que são é... tematizadas nos bichos estátuas novas tem alguns detalhes por exemplo chapéuzinho de gondoleiro aqui ó, os decalques que eu tinha comentado com vocês isso aqui a gente pode pegar, por exemplo. Ó, isso aqui é uma construção que ela é a parte, certo? Ela não tem esse decalque. Se eu quiser colocar um decalque qualquer nela, por exemplo, dizer que essa, essa parede aqui tá, tá, tá descascando, está né, estragando, eu posso vir aqui com o decalque. Esse aqui vai ficar ruim, né? vai ficar grandão, claro, mas dá para entender a ideia. Eu vou lá, coloco o decalque e ele automaticamente faz parte do conjunto. Por exemplo, aqui eu coloquei um pequenininho e olha como ele faz parte. Né, parece que está realmente descascando. Então, esses detalhes que eles trouxeram tão absurdos. Para quem gosta, aí, por exemplo, dos vitrais é... e realmente está pensando em construir aí alguma coisa mais tematizada medieval, olha a qualidade desses vitrais. Para quem lembra né, as primeiras DLCs que a Frontier trazia lá do Plant Coaster e até as primeiras aqui do, do Ártico, por exemplo, vai ver que a evolução. Que eles estão tendo em questão de detalhes, né? Do, dos gráficos que eles estão trazendo, tá crescendo exponencialmente de um jeito muito legal, muito legal mesmo. Tá tudo muito bem feito, muito detalhado. É, quem conhece aqui o canal, quem me acompanhava na Twitch, sabe que eu era de reclamar muito sobre as DLCs do Plant Apesar de ser um dos meus jogos preferidos, é um dos jogos que eu mais jogo, é um dos jogos que eu mais tenho apego pelo, pela, pelo universo, né? Tanto do Plant Coaster como do Plant Zul. Sabe é, o quanto é uma relação de amor e ódio que eu tenho pelo jogo, no sentido de sempre querer ele mais e melhor do que normalmente eles entregavam? E felizmente, das últimas DLCs para cá, a gente não tá tendo muito, muito do que reclamar. Eles estão dando uma atenção muito, muito boa pros detalhes. É, aqui a gente tem, por exemplo, a, a, a função que é vai ter nova, né que são os memoriais. Então se a gente clica neles. A gente pode ver aqui, ó, muito longe do caminho para os visitantes verem, né? Mas ele fala, então, em memória do passarinho João, isso aqui tá, é me deixou com uma pulguinha atrás da orelha. Por que, que o nome padrão da espécie que está vindo nos memoriais é pássaros? Eu quero dar uma olhada em qual é a tradução disso aqui, se isso aqui está como birds em inglês né, na DLC original. Eu quero ver qual é o nome que estão botando para a espécie padrão. Porque isso aqui a gente pode escrever. Eu posso vir aqui e colocar a espécie tigre de bengala. Sei lá, tanto faz. Eu posso escrever o que eu quero mudar aqui. Se é macho ou fêmea, se é adulto ou jovem. Qual é a idade, quando que morreu, qual foi a causa da morte. Tudo isso eu posso preencher como eu quiser. Tá? Só que a questão é, por que, que o título original... Por que, que o título original padrão de todos eles está vindo como passarinhos? Aqui eu fiz um teste, botei... É, em memória de simulares, morto de cansaço. Mas a questão é justamente: por que, que o tema padrão? Se a gente for pegar aqui ó, na instalação, ó, tá aqui, ó, memorial. Placa memorial. Eu posso colocar quantas eu quiser. Por que, que elas vêm como passarinho? Seria isso uma dica? Uma, um spoiler da próxima DLC Ser dos Pássaros? Seria, então, a gente tendo aí um spoiler da DLC de Aviário realmente chegando pra gente? Isso é algo que me chamou bastante atenção, apesar de talvez não ser nada, mas se for, tá aí, já temos um spoiler do que tá para vir pro futuro. Aqui a gente tem também as lojas, como só feitas com balcão, né? A gente não precisa mais ter a estrutura de caixa. Antigamente, né? Antigamente não, né? Ainda tem é, as, as estruturas das lojas. Elas são, normalmente, no padrão, elas são numa caixa, né? Deixa eu só abrir aqui a loja para mostrar. Então, essa loja aqui, por exemplo, ela estaria. É, dentro dessa caixa, certo? Então eu acho legal é, a proximidade, como ficou, e eu gostei como tem mais detalhes nessas lojas do que tem nessas. Se vocês forem ver o, o computadorzinho aí não mesmo. Mas o detalhe da, das comidinhas e tudo mais é bem bacana. E por que, que isso aqui é legal? Porque se a gente pegar, por exemplo, aqui o Food Truck, que é um item novo. Inclusive eu comentei no nosso vídeo que estava saindo aí, né? Um provavelmente um food truck usável para a gente colocar na nossa, no nosso zoológico. Ele é muito bonitinho por dentro, tem um fogãozinho, uma pia tal. Então se a gente pegar aqui a instalação e vamos botar aqui, por exemplo, o Gulp Slush, a gente pode. É... Opa! Pode vincular aqui dentro a loja. Quer ver? Só encaixar aqui. A gente pode colocar a nossa lojinha, por exemplo, aqui dentro. Entendeu? Então fica super bacaninha. Imagina, por exemplo, uma feirinha, né? uma, uma área aberta, alguns food trucks num canto, um restaurante no outro. Que nem, por exemplo, a nossa série ali que a gente está fazendo com a área do deserto, botar uns food trucks tematizados, né, com, com área mais aberta, acho que ficaria bem legal. Em contrapartida, a gente tem também os restaurantes. Os restaurantes eles são esses blocos grandões aqui. Tá? É um bloco bem grandão. Ele é um bloco único, tá? a gente não tem como separar ele. Dentro desse bloco a gente tem aí a nova imagem, a gente tem a estrutura desse ambiente. Tem rádio, tudo bonitinho que a gente pode configurar. Quando a gente bota um restaurante, a gente vai ter que colocar as mesas. Vamos colocar aqui algumas mesas só para a gente simular. Então vamos ver que a gente tem aqui uma praça de alimentação. Certo? E a gente quer vincular algumas mesas. Então a gente viria aqui, colocaria algumas mesas aqui. Seleciona o restaurante, vem em mesas e aqui ele fala: ó, total de 20 mesas. Eu posso tanto posicionar as mesas ah são só essas que podem ou eu posso vincular qualquer mesa deixa eu ver ah tá não posso vou colocar essas então ó, já não, não daria certo então não pode ser essa mesa aqui eu tenho que colocar a mesa específica do restaurante entendido então vamos posicionar aqui as mesas a gente tem as mesas estilo diner né que são essas mais de restaurante fechado né com é, banco estofadinho bonitinho né e a gente tem as mesas abertas para colocar em locais quaisquer. Inclusive, a gente pode colocar fora do piso. É, e o que é legal é que a gente pode colocar dentro de habitats visitáveis. Por exemplo, se a gente fizer um habitat de pavões, que as pessoas podem entrar, ou de, de tamanduá, bandeira, por exemplo, que a pessoa pode entrar para visitar o bicho, a gente pode colocar essas mesas lá dentro e vincular o restaurante. Então ela pode comprar comida aqui e comer dentro de um habitat, por exemplo. Veio aqui, vinculou, ele vai mostrar. Confirmou. Ele vai dizer, então, que a gente tem seis mesas de 20 no total para funcionar aqui. Qual é a questão? O limite é que essas mesas elas podem estar até no máximo de 30 metros do restaurante. Então, ela não pode estar do outro lado do zoológico. Claro, né? faz sentido. E o que, que eles vendem no restaurante? Muita gente estava achando que eles iam vender comidas de algumas outras empresas. Então, por exemplo, se você fizesse um restaurante. É... Do Chief Beef, ele ia vender o Chief Burger gigante e o Chief Burger. Só que o que, que acontece? Na realidade, ele vai vender comidas específicas do restaurante. Então, ele vai vender a pizza gourmet na pedra, ele vai vender o hambúrguer supremo de meio quilo, a batata doce frita de montão, a sobremesa montanha de sorvete e a sobremesa travessa de pão doce. Isso aqui não vai ter nos outros restaurantes e eles custam bem mais caro, você pode né, mexer aqui quais vão ser os condimentos, se vai ter refil de bebida, se não vai, quais são os bônus dessa refeição e o quanto disso vai custar para você ver se você vai ter lucro ou não com o seu restaurante. Eu achei isso aqui muito bacana para quem gosta da parte do gerenciamento do, do Zoo, isso aqui é muito legal e aqui a gente tem informação de é, lucros, né, de finanças. Ah, mas similares. Eles mandaram alguma versão pronta do restaurante. Não estou muito afim de construir, não. Mandaram. Mandaram um benzão demais e mandaram uma construção pronta para a gente dar uma olhada. Então, olha só. Essa aqui é uma versão de restaurante, tá? Então a gente tem aqui ó, a versão aberta do restaurante aqui e aqui a gente tem uma área de alimentação para os visitantes. Certo? Bem bacana. Eu não entendi bem como é que eles acessam isso aqui. Não entendi bem. Deixa eu ver isso aqui. Não, não é aqui. para então, pra gente ter que colocar o chão aqui, pra gente eles passam por aqui, não sei bem. Mas a estrutura é essa. Ó, tem aqui as mesas e tal, colocadas. E aqui tem um outro restaurante, um outro que é um pouco mais moderno, né? Essa estrutura aqui é um pouco mais é, holandesa, vamos dizer assim, né? Um pouco mais clássica. E a gente tem aqui uma versão um pouco mais moderna. Um restaurante um pouco mais moderno, que tem um deck aqui em cima. Não sei se tem a estrada já para eles subirem. Pelo jeito, não. isso aqui é só fictício pelo porque eu imagino a gente coloque outras mesas para visitação mas é isso aí ó. então com o vidrinho você pode decorar como você quer fazer uma, uma cozinha aberta ou fazer uma cozinha fechada em que o atendimento só apareça por aqui então as opções são infinitas do que fazer com isso aqui eu achei bem legal inclusive essas estruturas aqui já são antigas né então é bem bacana por fim é, eu sei que o vídeo está ficando meio longo, mas a gente vai finalizar então falar um pouco dos bichos. Vai aparecer um monte de sinal aqui falando que os bichos estão com problemas e tal, mas a gente obviamente não fez um habitat adequado é, para cada um dos animais. A gente só quer ver como que tá o modelo deles, né? Então aqui a gente tem o nosso ibex dos Alpes. Esse modelo tá lindo demais, gente. Olha essa qualidade. As dobrinhas aqui no pescoço. A qualidade. De todas as nuances no chifre, né, a, a, os buraquinhos, assim, a, as lombadinhas do chifre. Ó, muito, muito bem feito. Tanto na, no filhote, no jovem, quanto... A, aliás, isso aqui não é, não é filhote, isso aqui é a fêmea, não é? É a fêmea, exato. É, tanto na fêmea quanto no macho. A coloração deles, tá? A coisa mais linda. Olha isso. E a gente tem aqui alguns objetos novos. Esse aqui é um objeto de alimentação. Ele é um espantalho aqui pelo jeito ele já foi é, já comeram o que tinha nele, mas ele é um espantalho. De conforme os bichos vão comendo ele vai se despedaçando. E isso aqui não é uma construção. Isso aqui ó, é um item de é, de, de uso dos bodes que se chama bode subir na montanha, tá? É, usa, os bodes eles podem subir, eles vêm até aqui em cima é, andando pelos lados aqui. Então isso aqui é bem legal para mesclar junto com a nossa com os nossos habitats, né? Então isso aqui é bem bacana. Aqui a gente tem os nossos linces e alguns itens. Esses três troncos aqui, eu vou pedir para vocês nos comentários me deixarem avisados. Eu não sei se isso aqui já tinha, eu não lembro. Então, é, eu vi ali que tá marcado como o uso dos linces. É um item escalável. Eu acho que isso aqui é novo, tá? Eu acho que é novo. Esses aqui com certeza são. São duas pontezinhas e duas bancadas, né? Duas, dois suportes com. Como se fosse? De telinha. Né? Aqui ele tá voando, claro, que eu não botei é, o suporte, mas aqui são. Algumas é, áreas assim para os bichinhos ficarem deitados. Isso aqui é item novo também. E o modelo deles está a coisa mais linda também. A Frontier mandou bem demais com o modelo dos bichos nessa DLC. Deixa eu dar um play aqui para gente dar uma observada. Mas aqui, ó. Muito, muito bacana. Do outro lado aqui, a gente tem os gamos, né? Que, se eu não me engano, também podem ser chamados de servo-dama. A versão masculina dele tá aqui, né, com o com um chifrão, bem imponente, grandão, bonitão. E a versão fêmea, mais fofinha. Eu não tenho certeza, mas me parece que essa espécie aqui é a espécie do Bambi, né, do, do filme lá da Disney. Me parece muito o cervo que é o Bambi, assim, né, a, a mãe do Bambi me parece essa, essa espécie aqui. E por ser europeu, eu acho que pode ser, eu não tenho certeza de onde que se passa o filme lá do Bambi, mas poderia muito bem ser, né. Eu não sei, vou ter que dar uma pesquisada disso. Olhando agora me deu uma, uma lembrança disso. Mas tá muito bonito, a movimentação, a tonalidade, né? A gente vai ter várias versões de cores desses bichos. Eles têm várias pelagens diferentes, né? As pintinhas mudam de posição também, tal. Então é, é bem, bem bacana. Mas o chifre, a imponência desse bicho tá absurda demais, demais mesmo. Olha isso aqui. Olha isso muito da hora, muito da hora. E por fim, talvez a mecânica mais inovadora que a gente vai ter nessa DLC é a das tocas que os texugos podem usar. Não temos muitos bichos, infelizmente, eu estava esperando que os suricatos pudessem usar as tocas, eu estava esperando que os porcos da terra pudessem usar as tocas e os texugos. Ficamos só com os texugos e os porcos da terra. Infelizmente os suricatos não ganharam acesso por enquanto ainda. Né, as tocas subterrâneas. Então aqui a gente tem os texugos, muito bonitinhos. A parte aqui, a tonalidade mesclada né, do preto e do branco está muito bonita. Toda a estrutura do corpo deles está muito bonita, a movimentação, tudo muito bacana. E aqui a gente tem a toca. A toca ela vai funcionar da seguinte forma: se a gente clicar aqui, a gente pode ver. Ó, ela tem uma estrutura lá embaixo que, independente da onde eu mexa essa toca, a estrutura vai junto vendo? Quando eu coloco ela, essa estrutura fica lá embaixo. Se eu clico aqui na nossa toca, a gente pode entrar na visão da câmera. O que é a visão da câmera? Ela leva a gente para dentro dessa toca. Tá? Então a gente pode observar os bichos aqui dentro. Aqui dentro esses bichos vão poder acasalar, vão poder se proteger. Então por exemplo, eu não preciso fazer uma casinha para eles. Eles vão dormir aqui dentro. Quando eles acasalam e tão, vão ter os filhotes, os filhotes vão nascer lá dentro, ó. Ele vai entrar na, na toca, vamos dar uma olhada. Ó. Ele vai entrar aqui e vai sair aqui, ali, ó. Muito bonitinho. <laughs> Muito bonitinho. Então, quando eles tiverem os filhotes, os filhotes vão ficar aqui dentro por um período, até eles crescerem um pouquinho, e aí sim eles vão começar a sair da toca. Como é na vida real, né? Os filhotes não saem, assim, no mundo afora para não ser é, morto por um predador, né? Então, tá aí os, os texuguinhos bonitinhos na, na estrutura real se a gente for fazer aqui o um teste eu fui dar uma olhada ali antes isso aqui é realmente uma, uma estrutura tá para quem tinha curiosidade de se isso aqui é ser um objeto físico real ou se seria simulado não ele é um objeto físico real tá? a gente não consegue mexer ele tá? a gente só consegue mexer aqui na toca mas é isso aí ó se eu for é, movimentar o, o item né agora ele vai lá para baixo da terra eu não consigo Puxar ele para fora, mas tá aqui ó. Ele é uma estrutura real de construção. Agora ele vai ficar todo zoado porque a gente mexeu tudo aqui, né? Então, fica tudo zoado mesmo. Deixa eu botar de volta aqui. Pronto. Ele vai estar tá sempre embaixo da terra, certo? Muito, muito legal. A salamandra a gente já mostrou. Então, eu acho que é isso. Se eu for mostrar todos os itens de construção, esse vídeo aqui vai ter uma hora. Porque tem realmente muita coisa. Eu queria tentar fazer ele ter uns 20 minutos, a gente já tá em quase 30 minutos de vídeo. Infelizmente, não vou ter como encurtar muito o conteúdo. É, se a gente for ver aqui, ó, o pacote da Europa, a gente teve cinco itens novos. Esses itens aqui são a lixeira. Deixa eu mudar aqui só o horário do dia. Se eu consigo botar aqui um pouco de luz. A gente tem umas lixeiras novas e a gente tem essa. É, como é que é o nome? Aquecedor de pátio. Ele é um fogo, ó. Que é pra aquecer ao redor, né? Isso aqui é legal para botar em restaurante, isso aqui é legal para botar em praças, né? Isso aqui é bem bacana. Uh, e na construção, se eu for colocar aqui pra gente ver o que tem do pacote Europa, deixa eu aumentar aqui a tela. Olha quanta coisa, quanta coisa nova a gente tem nessa DLC. Olha isso, olha isso. Tem um monte de decalque, tem vela, tem alguns sinos, tem algumas placas de LED que a gente pode colocar nas construções, por exemplo, ó. Né, tem algumas coisas diferentes Então isso aqui foi o que eu estava falando Sobre a questão de a gente poder usar Uma DLC, conteúdo para todas as outras Em uma DLC só Isso aqui é o que? Pisca, pisca Em uma DLC só Eu, eu tenho todas as opções Para construir é, infinitas condições né, De... Deixa eu ligar aqui o, o pisca ó. Então ele fica ligadinho né? ele, ele tem a função automática de ligar só de noite Mas é isso aí Muito bacana então galera, se vocês gostaram do vídeo deixa aí um comentário, curte, compartilha, leve esse vídeo aí para frente. A gente não tem muito produtor de conteúdo brasileiro de Planet Zoo, de jogos de simulação principalmente. Então vamos se vamos se unir, vamos ajudar aí a levar o conteúdo para frente. Mais uma vez eu agradeço a Frontier por ter me dado uma key, ter me dado acesso ao conteúdo dessa DLC. Com certeza vai ser muito bem utilizado e vai vir aí já muito muito é, em breve na nossa próxima, é, nos próximos episódios da nossa série do Planet Zoo. Certo? Então eu fico por aqui, espero que tenham gostado e tchau.